Olá, meus amores do canal Cultivando Suculentas e Plantas. Estamos aqui nesse maravilhoso horto, né? Do Jovem Flor, Horto Jovem Flor da nossa querida Rosângela, tá? Vamos fazer uma visita aqui, olhar as maravilhosas suculentas, tá? Vou estar deixando aí na descrição do vídeo endereço, dias, tá? Que vai ter uma jornada aí que ela vai estar abrindo aqui para vocês darem uma olhadinha, tá? Então hoje é um tour aqui no sítio Horto Jovem Flor, ok? Vamos à nossa vinheta. Tchau, tchau. Gente, vamos começar o nosso tour aqui nessa maravilha de estufa, começando com essa frase, né? Linda. Vamos lá. Não morram do coração. Olha aqui as filhotinhas, né? Que ela vende. Preço bem em conta, pessoal. Olha que maravilha. Olha esse cacto que parece um rabo de macaco, mas não é. Olha, tem mais aqui. Mickey, a Milária. Ali atrás é o onde ela cultiva também, né? Olha, gente, Graptopetalum. Olha que maravilha, gente. Eu tô ficando louca. Gente, essa orelha de Shrek estressadinha, que maravilha. Vocês já viram dessa? Que coisa linda, né? Gente, aqui, né, hoje o tempo tá sol, tá? Aqui é uma serra, mas é muito rica em beleza, né? Tem muitas variedades. Olha, tem cedros lá atrás. Vamos na horta. Olha ela aqui, gente. Coisa linda. Olha. Olha só, gente. Maravilha. Espero que vocês gostem do presente, do vídeo de hoje, tá? Lembra que eu falei pra vocês da espécie cristata? Isso aqui é um cacto cristata, pessoal. Ele tem, não tem um controle da onde é o centro, né? Tem vários centros meio espalhados. Olha, essa aqui é a Laui, pessoal. Coisa linda, olha. Branquinha. Olha com a haste dela floral. Adoro esses bebês, pessoal. Lindos, né? Olha, gente, aqui se chama Pedra da Lua. Meus amores, pessoal. Olha, que coisa mais linda. Olha o tamanho dessa roseta.
Olha a minha mão. Gente, maravilhoso. Aqui chegamos nas gigantes. Olha. Que lindas. Colher de prata. Olha essa gigante, gente. Maravilhosa. Olha o tamanho. Belíssimas. Olha aqui esse vaso, né? Cheio de rosetas. Nossas falanchões, orelha de gato. Ai, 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 gente. Adoro essa aqui, gente. Eu não lembro o nome de todas, tá? Assim. Essa é a Black Prince. Que lindeza. Hoje tá calmo aqui. Olha o nosso rabo de sereia que eu falei pra vocês ontem no vídeo. Belíssimo. Olha, isso aqui é um parafuso cristato, tá? Ele é meio que deformado, né? A genética dele não tem um controle da formação. E aí ele fica assim, dessa forma. Olha, tem mais criadouros, ó, lá atrás, atrás da tela, olha, ela cultiva para vender, né? Aqui são as aloes, olha quantas. Ó, que maravilha. Adoro vir aqui, pessoal, aqui a gente não tem vontade de vir embora. Aqui é a parte dos cactos, né? Eu fiz um lá, né? Eu tenho vídeo aí atrás, pessoal, ensinando a fazer esse cacto. Aqui temos os rabos de gato, pessoal. Que gracinha. Miniaturas ali de... Eropédia. Paródia. Olha, esse aqui você chamaria de uma variegata? Não, elas têm desenhos iguais, vocês estão vendo? Não é uma variegata. Olha que linda essa orelha de Shrek, né? Ela fica tipo um bonsai, pessoal, tipo uma arvorezinha, né? Olha esse cacto enorme. Oh, meu Deus, olha isso dando um brotinho, que é as colônias. Essa coisa magnífica, enorme. Lindíssima, olha pessoal, já vem no vaso, olha, preparada para só colocar de enfeite. Parece ser a poltrona, sim, a poltrona de sogra, né? Gente, olha outro cacto, cristato, tá? Deformado, é um cacto parafuso, mas cristato, tá? O DNA dele fez ele dessa forma. Olha, nós temos ali atrás o cacto azul. Olha que maravilha.
Olha esses pelos. Olha aqui, pessoal. Sorria! Você está no horto, jovem flor. Minha inscrita Elia, Tayana, né, Cristina, Marcela, Pedro de Blumenau. Não morram, pessoal. Não consigo lembrar o nome de todos, tá? Mas é especialmente para vocês esse vídeo. Olha que maravilha. Olha esse cacto, gente. Olha a quantidade de colônia. Olha isso. Coisa linda. Olha, pessoal, uma cristata, tá? Totalmente, muitos ramos, né? Sem uma forma única, entende? Isso que eu falei pra vocês que é cristata. O DNA é totalmente diferente uma da outra, tá? Muito bonita, né? Olha a distância. Gente, esse peludo me encantou. Olha, gente, é pelinho mesmo. Gente, eu tenho lá um cacto que nós ganhamos de aniversário do canal, né? É esse aqui, da paródia. Olha, eu não falei que eles dão colônias? Nós tiramos essa colônia, uma dessas colônias, e colocamos em cima de um vaso, de um cacto, né? No caso, um cacto que seja na horizontal, tipo esse aqui, né? E aí montamos. Eu tenho esse vídeo lá pra vocês, tá? Olha que maravilhoso. Esse não é cristato, tá? Esse é o parafuso mesmo. Ele é raro, pessoal, esse cacto. Muito raro. Coisa linda. Olha essa poltrona de sogra, maior do que aquela que eu mostrei pra vocês ali. Olha uma cristata aqui menorzinha. Deixa eu ver aqui, olha, pra mostrar pra vocês. Tá menorzinha essa. Tá vendo? Coisa linda, né? Cacto, pessoal, tem um tempo muito longo, tá? Eles são muito perenes, muito difícil de morrer um cacto por falta de rega, tá? Eles, eu já fiz essa matéria aí pra vocês verem. Vale muito a pena ter cactos, porque eles não te dão trabalho nenhum, tá? Eu gosto de ver tudo, gente. Se vocês não gostam, eu vou mostrar. Eu queria ver os tucanos que tem aqui também. Não vieram agora. Gente, eu sou apaixonada por essa coisa mais linda aqui, que é uma cristata, que você não sabe aonde começa nem aonde termina. Certo? Coisa linda demais, gente. Eu cheguei bem cedo aqui pra gente poder gravar com calma, né? Essas maravilhas pra vocês. O pessoal fala muito alto e aí a gente não consegue concluir, né? Os clientes aqui. Olha, essa aqui é a híbrida, tá? Que eu tenho lá em casa, na Pedra da Lua também. Muito fofa. Outro rabo de sereia. Sedum cobre, pessoal. Olha a sedum cobre dela. Deixa eu puxar o zoom pra vocês, que é melhor. Olha só que maravilhosa. Essa hórtia, elas estão enormes, né? Coisa mais linda, gente. Olha. Hoje eu trouxe a minha mamãe para passear um pouco, né? E depois eu vou mostrar para vocês a minha mamãe. Olha, gente, é peluda. Essa equivéria é muito peluda. Vocês sabem que a folhinha, né, é
lua para fazer muda, tá? A haste floral, né, ela suga realmente muito da planta, mas enfim, as folhas da haste floral, que são essas daqui, vocês colocando ela no berçário, elas vão brotar muito mais rápido do que uma folha se você tirar daqui de baixo. Né? Muita echeveria linda, gente. Eu quero todas. Como faz? Deixa eu puxar aqui. Gente, eu tenho essa maravilhosa lá em casa, pendente também. Ela é muito fofa, é uma suculenta pendente, não lembro o nome. Muitas ela traz de holambra, tá? Olha essa coisa linda, gente. Olha, ela tá no pote 11, tá? Eu adoro essas cores meio avermelhadas, gente. Olha essa haste floral, olha a cor dessa flor, que maravilha, gente. São as crássulas, olha. Muito lindas, olha essa. Olha que coisa mais linda. Olha o tamanho da minha mão. Olha. Muda bonita e a pessoa vai e traz uma muda. Olha. Vamos para um outro cantinho que a gente não viu ainda, que é essas lolas. Olha, as lolas são adolescentes, né? Olha essa maravilha. E as rosas do deserto, pessoal? Olha, coisa linda. Lindíssimas, olha. Temos aqui rabinho de tatu. Tem mais umas aqui, pessoal, que tá nessa árvore, ó. Eu vou subir pra vocês verem com calma. Ó, tem alguns vasos que estão pendurados. Uma gaiola lá em cima com um rabo de burro. Olha que ideia maravilhosa. Rabos de macaco, rabos de rato, é o fininho, né? Tá vendo? Ó, esse é o rabo de rato. Olha aqui que lindo. Rabo de macaco. Então, olha aqui. Essa cedro, gente, que coisa mais fofa. Esse aqui, pessoal, é a azaleia. Olha. Olha o tamanho dessa azaleia. Coisa linda, né? Vou mostrar uma parte pra vocês que eu não consegui mostrar, que é essas maravilhosas. Morri, gente. Então, pessoal. Essas folhinhas aqui que eu tô falando, pra muda, elas são excelentes, tá? As folhinhas são excelentes. Olha que coisa linda. Olha essa com duas rosetas. Tá grande, gente. Olha só. Olha essa coisa fofa. Gente do céu. Meu Deus. Costumo falar que eu tomo calmante pra vir pra cá, né? Muito linda, né, pessoal? Hoje o nosso vídeo
um sábado de presente pra vocês. Olha, aqui tem aqui os potinhos número 6, tá? Olha essa daqui, gente. Coisa mais fofinha. Olha os kiwis, né? Ione, Graptopétalo. Gente, tô apaixonada. Muita coisa. Nós já viemos aqui um dia, né? Sendo que hoje tem umas novidades, pessoal. Olha isso aqui. Que coisa esplendorosa, gente. Olha esse de perto. Eu não sei o nome, é que não tem identificação. É muita variedade. As aloes. Muito bonitas, né? Esse rabo de macaco. Dá uma beleza, gente. O meu tá quase assim, tá? Eu não tenho inveja, gente. Olha. Bom, pessoal, acho que vocês... Espero que vocês tenham gostado, tá? Da demonstração de beleza. Um colírio aí pros seus olhos, meus amores, do canal Cultivando Suculentas e Plantas. Ok? Sempre que eu puder, essa largata nós podemos ter, tá? É uma miniatura. Sempre que eu puder trazer coisas novas, né? Viajar para vocês verem. Eu vou estar fazendo isso com muito carinho, muito amor pro nosso canal. Ok? Compartilha esse vídeo, já deu o seu like, merece, né? E que maravilha, porque eu vou tomar um cafezinho com a dona do horto agora e bater papo, né? E depois eu vou mostrar pra vocês as minhas comprinhas, ok? Gente, que é isso? Ai, eu amo. Bom, pessoal, eu vou fazer minhas comprinhas, tomar meu cafezinho, tá? E já volto com vocês mostrando o que eu estou levando pra minha casa. Com certeza, essa maravilha aqui. Não é só o sol que faz o estresse hídrico, ok? O frio também, tá, pessoal? Libera uma substância que modifica e protege as nossas suculentas, tá? Às vezes elas estão muito vermelhas, mas não é o sol, pode ser o frio, tá? Olha, tá vendo a coloração diferente? É assim mesmo. Podendo chegar em casa, sim, pode mudar de cor de acordo com... né, a temperatura, tá bom? Então eu finalizo aqui e depois vou mostrar para vocês, tá, as minhas comprinhas para as nossas matérias em casa. Vamos lá.